Ah, não acredito! Vocês por aqui? Que bacana, gente! Eu sou Carol Haga, apresentadora web da Uníntese, e eu quero te convidar para conhecer os nossos estúdios. O estúdio onde acontecem todas as nossas gravações. Tudo aquilo que você vê na nossa plataforma de ensino, no Facebook e também no YouTube. Te convido para nos acompanhar. Vem comigo! Gente, eu tô super feliz de ter vocês aqui comigo para conhecer um pouquinho do nosso espaço. A Uníntese está com novas instalações no estúdio. Nós estamos com dois estúdios incríveis para aprimorar cada vez mais o que você pode ver aí. Vem comigo! Quero mostrar para vocês, gente, o estúdio 1. Esse estúdio aqui é o estúdio onde é feito todos os vídeos do Facebook e algumas videoaulas também. Então esse é um espaço onde eu fico praticamente o dia todo fazendo a pesquisa dos sinais para vocês, trabalhando toda a edição dos vídeos, todas as gravações. Isso é o lugar onde acontece tudo que vocês podem ver aí no Facebook, no Instagram, no YouTube também. Gostou? Tem mais, vem comigo! Olha só, como as nossas instalações ainda estão em reforma, o nosso espaço tem muita coisa ainda para acontecer aqui, muita coisa ainda para ser colocada no seu devido lugar, mas eu quero mostrar outro estúdio que ainda está em construção, aonde vai ser o nosso estúdio fixo, aonde vai acontecer as videoaulas virtuais. Tem muita coisa para acontecer aqui, gente. Então, o estúdio ainda está vazio, mas no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês como que ele vai ficar. E agora eu quero mostrar o meu espaço. O meu espaço favorito, aonde eu consigo me transformar. Vem cá. O espaço é pequenininho, mas é super aconchegante. Então, gente, aqui é onde eu fico, onde acontece toda a minha produção. Maquiagem, cabelo. Isso aqui são todos os figurinos que eu já usei nos vídeos. Quem acompanha o nosso trabalho desde sempre e acompanha os nossos vídeos no Facebook, vai lembrar de alguns figurinos. Então, figurino de Natal, né? Eu usei esse aqui, ó, de Mamãe Noel. Nós temos aqui também o figurino do Carnaval, que foi de Colombina. Não conhece esses vídeos ainda? Vai lá no canal do YouTube para você acompanhar. Olha que bacana, gente. Esse foi o vídeo de Páscoa, o figurino do vídeo de Páscoa. E todos os demais figurinos vocês vão encontrar aqui. Inclusive, as camisas que eu costumo usar também nas videoaulas. Então, esse é um espaço super bacana, que me proporciona criar os personagens aqui, que é o meu cantinho. O cantinho onde eu consigo deixar os vídeos bacanas, engraçados, divertidos, tá, gente? Então eu tô muito feliz. Vamos voltar lá pro estúdio? Eu tô muito feliz de ter vocês aqui para conhecer um pouquinho, mas eu faço uma promessa para vocês. Quando os estúdios estiverem totalmente prontos, eu prometo que eu vou fazer um novo vídeo para vocês acompanharem como isso tudo vai ficar, tá? E lembro vocês que esse é o meu espaço favorito, olha só, além, claro, lá do camarim. Esse é um espaço incrível, onde tudo acontece. Depois que o trabalho sai daqui, da gravação, ele sobe para a edição. E lá a gente faz todo um trabalho em equipe, com muita gente trabalhando em cima, com o acompanhamento dos sinais, com o acompanhamento de edição, tudo para deixar com muita qualidade para você, porque vocês merecem. Inscreva-se no nosso canal, inscreva-se, você vai se divertir muito e tem muito conteúdo bacana. Também te convido para fazer as nossas pós, isso mesmo, a pós em Libras. Vai lá, curta a nossa página, vai no Instagram, no Facebook, entre em contato com a gente. A gente se espera por aqui. Vem para a Uníntese e você também.